Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Galera, saiu agora, oficial. Gente, até arrepia. Escuta só essa música. Gente, parece um filme, cara. Tá muito bem feito. Bora conferir comigo. And I'm the music composer for Call of Duty World War II, Call of Duty Mobile Season 9 Conquest, and most recently, Call of Duty Mobile in Deep Water. I focused on the naval experience, and I did that with a juxtaposition of the orchestra with modern synth elements. So the orchestra can represent the oceans and the grandeur of the seas, whereas the synth elements and the modern elements represented the technology that the military has. So the synthesis of both of them is what gives it its unique flavor. Galera, a única coisa que eu tenho a dizer, gente, é que nem eu falei, isso aqui, tipo, arrepia, sabe? A música, um enredo, gente, parece um filme, a forma que eles trata com carinho, a forma de fazer a música do COD Mobile é algo surreal, gente, sabe? Você vê, parece tipo um enredo de filme, os caras têm toda uma equipe, toda uma edição, é igual se fosse fazer uma música de filme, tipo, dos Vingadores e tal, é todo um trabalho, toda uma equipe por trás. Gente, eu fiquei impressionado, tipo, quando você vê uma música do jogo, você fala, cara, que música legal. Mas você vê o trabalho, pô, parece um filme, gente. Sabe, é muito legal, é muito bem feito. Curti bastante o trabalho que os caras fazem, assim, por trás do game, né? É algo surreal, gente. Pô, é tipo uma orquestra, né? Então eu achei muito legal mesmo, os caras capricham demais. Tomara que eles continuem caprichando cada vez mais, porque as músicas é legal, né, galera? As músicas dão uma nostalgia, né? Então eu espero que vocês tenham curtido, ótima tarde pra todo mundo. Mas, gente, parece um filme, galera, um enredo, sabe? Parece um enredo de um filme. Então, ótima tarde pra todo mundo, tamo junto e... pô, é nóis, gente.